Meus amigos, minhas amigas, começamos aqui, gente, agora a paginação do piso. A gente já fez os azulejos, deixou uma fileira sem, após o piso, é que nós vamos pôr essa pedra para ninguém, quando o piso vier daqui, não ver o reflexo. Se você fizer todo o azulejo para depois pôr o piso, dá muito trabalho e vai ficar um recorte, vai ficar feio. Aqui, gente, vocês que acompanharam os vídeos do contrapiso desse banheiro, vocês viram que eu deixei 90 aqui e 90 do outro lado. Aqui, gente, dessa régua para cá, eu deixei uma queda para cá e outra para cá. Zé, não vai dar certo sem rebaixo. Gente, ou então se inscreve no canal, ativa o sininho para no dia que a gente terminar aqui, aí você vê se presta ou não presta. Aqui, gente, o legal é que a pedra fica aqui visível, uma pedra inteira, certo? Uma pedra inteira vai para lá e outra pedra inteira vem para cá. Começa a pedra inteira sempre do box para dentro e do box para fora. O que der na porta, aí não tem jeito. Tem que cortar, pôr uma pedra, ver o que vocês podem fazer aí. Mas a dica é que a pedra, ou a primeira pedra se começa daqui. Aqui, ó, eu deixei aqui a pedra certinho para vir direto aqui no ralo. Aqui no ralo é sempre tem que ter um trabalho muito bem feito, tá bom? Tô aqui a paginação. Aí, se você quiser, corta aqui, eu vou cortar aqui para me pôr logo essa linha reta. Aí depois eu vou fechando. Olha só, então aqui eu já achei certinho onde vai o piso, certo? Regulei certinho, não tá com massa ainda, é só regular. Então aqui eu vou vir com a massa. Então vou fazer isso aqui, ó. Passei toda a massa, puxei aqui certinho. Aí o que é que acontece? Você vem aqui, olha bem a seta, como é que está indicando. Eu estou usando a seta tudo prestando aqui, ó. Então você vem aqui, coloca a primeira peça. Então você vai fazer isso aqui. Então vai pôr aqui, ajuda certinho aqui no risco. Então aqui você vai seguir. Depois eu vou pegar aqui a marretinha. Se o contrapiso estiver bem feito, não precisa dar aquelas porradas não, que automaticamente o piso já corta. Então aqui o que é que acontece? Colocou a junta aqui, certo? Colocou certinho aqui, ah, pluma bonitinha, olha o risco aqui, tá vendo aqui, ó, isso aí. Então agora aqui, gente, é só vir com a outra. Aqui, gente, vai pegar a tirinha, mas não tem jeito. A caída tem que ser pra cá, então tem que ser assim mesmo. Então aqui é fácil, ó. Aqui é o piso comum, gente, não precisa dupla camada, certo? A norma fala disso, né? Ó, então aqui, ó, colocou aqui, regulou bonitinho aqui certinho, ó. Show de bola, dá uma balançadinha assim, ó. Uma balançadinha nos cantos, ó. Aqui é só pôr a juntinha, gente. Tô usando aqui uma juntinha de 3 milímetros aqui, ó, certo? Como saber se tá certinho aqui, ó? Se você puder usar uma unha, beleza, se não puder, pode pontuar assim, ó. Vou mostrar pra você um negócio aqui, ó. Olha só, então aqui, ó, você vem com uma madeirinha aqui, ó. Aqui isso aqui é um nível, então, ó, viu, ó. Tanto pra lá como pra cá tá passando. Então, se o contrapiso for bem feito, gente, a própria desempenadeira, ela já tem a regular, certo? Agora, se o contrapiso estiver mal feito, aí você não vai conseguir fazer um bom serviço. Olha, ó, tudo certinho aqui, ó. Tudo depende do contrapiso. Esse aqui, graças a Deus, foi o que fiz. Eu sei como é que tá. Então, show de bola. Aqui, gente, infelizmente, eu vou ter que pôr a tirinha pra completar aqui, porque o que tá importante aqui é essa queda aqui, tá bom? Aqui eu vou pôr mais uma, certo? Mais uma e vou fazer isso aqui, ó. Agora aqui, ó, só encostou aqui, ó, só encostou, certo lá, e soltou. Soltou legal, certo? Aqui você vem conferir com o nível, então aqui tá alto ainda, certo? Então você vai pegar e vai dar as pancadinhas até ficar certinho, ó. Dá uma balançadinha, ó. Olha ali, ó. Então tá show de bola, né? Então agora é só nós pontuar. Aqui, gente, eu vou pôr a juntinha aqui,
Essas cruzetinhas é legal por assim, ó. Eu não gosto, eu gosto de usar todas em pé. Cada um, gente, usa do jeito que quer, né? O importante é ficar o piso legal. Deu uma batidinha, colocou uma juntinha aqui, outra aqui, outra aqui e outra aqui. E é só nós partir pro abraço, gente. E vamos que vamos. Então é isso aí, vamos pontuando. Olha só, gente, então assim, eu segui por aqui, tinha a régua, certo? Bonitinho, coloquei aquelas pedras lá. Agora, gente, eu vou vir com essa aqui, ó. Eu vou vir seguindo essas, eu vou vir por esse ajuntamento, aqui pra cá é o que der. O importante desse banheiro é isso aqui, gente, aonde vai o box. Que a queda vai para lá, e aqui tem um pouquinho de queda, até aqui assim, até um pouquinho de queda, um centímetro de queda até aqui, e daí pra cá a queda do box. Então aqui, gente, é fácil. Agora o legal aqui é a gente dar uma olhadinha, certo? Para poder, aqui já tá um pouco úmido já. O chão tá úmido, gente, mas é bom que você tá uma... Não umedece muito não, se umedecer muito fica ruim. Então dá uma leve uma olhadinha. Pra você espalhar assim antes, porque a massa vai... Você vai virar todo no chão legal. Então você vai espalhar automaticamente, a massa vai... Se caso você tenha molhado bastante e tiver um pouquinho de água no piso, que não pode ter, certo? Mas é melhor. Então você vai... E se caso de água bolinha, você já desmancha. Aqui perto do vaso, ó, melhor ainda, aqui você dá pra ver aqui onde vai o... Então aqui tem que grudar legal. A massa, gente, usa aí o tanto de água do que o fabricante recomenda, tá bom? Viu? De uma vez só que é legal. Se puxar duas vezes não fica bom. Aí você faz isso aqui, ó. Você vai aqui. Você vai aqui, faz um posto lá. E solta. Aí dá uma balançadinha. Aí pega outro, encostou lá e solta, dá uma balançadinha e depois vai conferindo. Rapidinho, certo? Muito bonitinho assim, ó, quando ficar na massa. Aí aqui, ó, você vai pro nível. Você repara que aqui, ó, vai ter a queda, certo? Aí, ó. Aqui tá caindo, ó. Olha só. Olha, ó. Se vocês verem aqui, ó. Tá dando pra ver aí, ó. Ó, aqui tem uma queda aí, ó. Ó, certo? Então aqui você vai fazer isso aqui com a marreta, você vai dar uma cortadinha até ficar rente aqui, ó. Mas depois lá na frente vai ter a queda. Ó, o importante é que você faça isso aqui, ó. Pode ser você tem a derruba aqui, ó. Só faz isso aqui. Pra quê? Pra essa massa aqui ficar assim. Aqui eu já cortei a pedra certinha aqui, ó. Então aqui é só colocar aqui igual eu falei, ó. Aqui é cortado bonitinho aqui. Deu uma balançadinha, gente. Aí, agora, por enquanto, não tá certo ainda. Ó, se vocês verem aqui, ó. Falta um pouquinho ainda. Ó. Tá batendo. Aí você vai fazer assim, ó. Ó. Até encostar lá, ó. Viu? Ó, encostou. Pronto. Então, aqui do mesmo jeito. Encostou. Aqui encostou. Então, está show de bola. Agora, aqui eu vou só recular a peça aqui, ó. Vou recular aqui a peça, ó. Aqui eu vou pôr... uma juntinha, eu gosto de quatro juntinhas. E esperar enxugar um pouco. Banheiro é sempre devagarinho mesmo. Não produz muito não, certo? Banheiro você vai produzir um pouco quando for em piso grande. Olha, ó. Então o que é que acontece? Você vai fazer isso aqui, ó. Espera enxugar um pouquinho, ó. Então regulou bonitinho. Então é isso aqui, gente. Agora é só pontuar. Olha só, gente. Eu gosto muito de trabalhar limpando. Quando terminar tá limpinho. Até mesmo porque é facinho. Eu venho aqui, ó. Limpo primeiro, depois eu pego o canto da bucha aqui, ó. Primeiramente eu faço aqui com a madeirinha aqui, ó. Tive aqui com a madeirinha todinha aqui, ó. Todinha com a madeirinha, ó. Então aqui, gente, já está colocado. Nós vemos que aqui ele tem uma caída pra cá e no meio tem uma caída pra lá, gente. No certo tinha que ser um piso menorzinho um pouquinho, mas não tem piso mais pequeno, né? Pra gente dar uma caída legal pra aquele ralo. Vim aqui. Vim aqui, certo? E vou aqui. Olha só, então aqui eu vou tirar a massa aqui, ó. Vamos fazer um teste, ó. Aqui a pedra tá limpa, ó. Você dá uma limpadinha nela aqui.
Se possível, passar a bucha, certo? Se você quiser passar a bucha úmida para tirar a sujeira, não molhada, só úmida, certo? Você tirar aqui, isso é muito bom, tirar as impurezas. Olha só, agora viu a setinha bonitinha, encostou aqui, ó. Ó, soltou, certo? Vou só com a mão em cima, olha, sem bater. Então vamos ver se o... É que assim, o contrapiso estando bom, tudo é melhor. Olha só, vou tirar aqui a pedra, para nós ver se essa pedra colou mesmo. Ó, não, vamos tirar aqui, olha. Vamos ver, ó. Ó, olha só, gente, pegou massa em toda a pedra. Então isso aqui já é bastante, gente. Isso aqui pegou assim, isso aqui não larga nunca. A não ser que a argamassa esteja com problema. Olha só, gente, outra dica. Procure trabalhar com as peneiras um pouco em pé, não muito inclinada. E procure trabalhar com ela cheia, ó. Entendeu? Sempre com ela cheia, ó. Ó, ó, certo? Ó. E sempre venha com ela aqui uns trilhos pra dentro aqui, ó. Porque se você for aqui, ó, vai ficar isso aqui, ó. Ó, vai ficar esses caminhos. Então, quando você vier, procure vier com as braseiras aqui, ó. Entendeu? Aqui, ó. Sempre com ela cheia. Eu costumo, gente, com ponto, ó, só balançou aqui, gente, já é o suficiente. Aí, o que é que eu faço? Passo a bucha aqui e vamos ficando por aqui, gente. Um forte abraço. É isso aqui, gente, vocês vão seguindo até o final. Não tem muito o que eu passar mais, é isso aqui mesmo. Então vocês vão vir aqui, ó. Ó. Certinho aqui, ó. Então, aonde tiver, você faz assim, ó. Ó. Encostou, olha, encostou, legal, aqui também, ó, ó, flexiona, então tá bom, aqui também, ó, olha, só, olha isso aqui, baixa um pouquinho, ó, o celular aí, por favor, olha, ó, retinho aí, ó, tá legal, hein? Tá. Tá legal, então tá bom, então aqui, se tiver, o auxiliar falou que tá legal, então eu vou confiar nele, né? Então, é só vir aqui, colocou aqui a juntinha, certo? Colocou as outras aqui, então, se o meu auxiliar... Falou que tá legal, eu vou confiar nele, né? Vamos que vamos, gente. Agora é só regular aqui o piso aqui, ajuda certinho aqui, ó. Regulou certinho aqui, ó. Ó, regulou certinho aqui, dá uma pontadinha pra regular aqui. Certo? Ó, quer ver se tá reguladinha? Vamos limpar aqui pra nós ver. Ó, como eu falei. Aí, pra você ter certeza, você tem que limpar, certo? Não deixa enxugar não, gente. Isso aqui tem que ser rapidamente. Se enxugar, fica ruim. Então você vai ter que limpar aqui, como eu falei, a gente passa aqui a madeirinha, gente, ok, certo? Passa aqui a madeirinha, limpei, vou pôr a minha cruzetinha, ó, aqui já tá bom, aqui já tá excelente. Esse piso aqui, gente, não é um piso polido, não é um piso polido, então algum defeitinho às vezes tem mesmo, né? Não é um piso polido, piso polido é 100%, né? Esse aqui não é 100%. Piso de 13, 14, 15 reais, gente, não é 100%, né? Então não tem, isso aqui é um piso de 15 reais, 14 reais, 10 reais mais ou menos aqui. Esse aqui é o piso que a gente senta por aqui. Para as pessoas, ó, então aqui você pode, se quiser fazer assim, pode fazer assim. Então aqui você põe aqui, igual eu falei, ó, e põe aqui. Põe aqui. Eu não gosto de pôr só uma no meio, porque depois elas colam e fica ruim de tirar. Essa juntinha, gente, pode até ficar dentro se quiser, mas eu não gosto. Atrapalha muita massa. Então, regulei mal um pouquinho aqui, ó. E show de bola. Vamos que vamos, né? Então, meus amigos, espero que o vídeo tenha sido legal para vocês. Se caso gostaram, não esquece de, quem não é inscrito, se inscrever, ativar o sininho, gente, deixar o seu like para dar uma força pro canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.